Olá, boa tarde. Bem-vindos ao Museu de Arte, Arquitetura e Tecnologia, ao MAT, e à estreia do programa Lado B. É um programa semanal e uma proposta que o museu fez a diversos artistas que fazem parte da coleção de arte portuguesa da Fundação EDP. E é um programa que tem exatamente no título esta indicação do lado B, que remete para o lado B de um disco ou de uma cassete, e para um lado mais íntimo, às vezes até, muitas vezes eram músicas ou bonus track, não é? Portanto, uma coisa especial. E o que se quer com estes programas é exatamente estreitar esta relação e que haja um espaço mais livre entre o público e os artistas, e também entre o museu e os artistas. E estas relações só são possíveis exatamente quando há já alguma confiança entre também o trabalho dos artistas e o museu. O artista tem uma carta branca para fazer aquilo que quiser, e pertence mesmo que seja num formato informal, e isso é muito importante, e de diálogo com o público. E a estrear este programa temos o Pedro Gomes, que é um artista que já colaborou várias vezes com a Fundação EDP, já expôs na Sala do Cinzeiro 8, tem um Master de Fine Arts da Chelsea College of Arts, de Londres, tirou curso também no Centro no Arco, e foi bolseiro da Fundação Calouste Gulbenkian, expõe desde os anos 90 em diversos museus e instituições muito reconhecidos no estrangeiro e em Portugal. E centra-se a prática do seu trabalho no desenho. E poderíamos continuar aqui com o grande percurso do Pedro, mas acho que a ideia aqui hoje é nós conversarmos com o Pedro. E é muito importante também dizer-vos que o que se pretende é um diálogo informal, como já foi dito anteriormente. O formato foi readaptado dadas as circunstâncias atuais. Mas a ideia é mesmo que as pessoas façam perguntas e que vejam os desenhos, e o que nós tínhamos pensado num formato inicial seria mesmo termos uma mesa e as pessoas estarem sentadas à volta da mesa, exatamente para numa forma mais próxima. Tivemos que readaptar o formato, acho que vai funcionar, e agora vou-vos deixar com o Pedro. E obrigada, Pedro, por estrear o programa connosco. Muito obrigado. Eu que agradeço. Boa tarde. Este evento foi pensado antes da pandemia. Portanto, haveria uma proximidade entre nós e estaríamos à volta da mesa a ver estes desenhos. Vai ser num formato diferente, estamos a ser filmados. Eu penso que a partir daqui, vocês não aparecem no campo de visão se levantarem e virem os materiais que eu trouxe, porque a base deste contacto seria estes materiais que estão em cima destas mesas, que são materiais de ateliê. Eu achei que o lado B do meu trabalho era revelar alguma coisa da prática de ateliê. O que eu trouxe são elementos de trabalho, que são os papéis químicos, que também têm uma natureza próxima dos desenhos que eu faço, porque são folhas que estão ali, e convidava-vos a levantar e poderem ver os desenhos, não, e com algum distanciamento e algum cuidado. Também está ali um catálogo com informações do meu trabalho. Quem quiser consultar com luvas, também estão luvas. E eu acho que era importante, nós neste momento vamos ver estes desenhos aqui no ecrã e vamos poder ver outros materiais aqui no ecrã. Neste momento, esta é a minha participação no programa Peep Show, que também era uma proposta do museu para artistas da coleção, e que fossem complementos à coleção e fossem meios para divulgar a coleção. E está noutra sala. Tanto espero que tenham visto ou que vejam a seguir, convido. E esta é a minha intervenção, que é uma série de fotografias com grandes planos do aspecto material dos meus trabalhos. Eu vou designar os trabalhos por desenhos por uma questão prática. A minha prática de ateliê é muito próxima do ato de desenhar, e eu designo por desenho porque outras,
outras designações trazem outros problemas. Eu, com esta designação de desenho, permite-me trabalhar e avançar para pesquisas diferentes. Mas é um meio para pesquisar. Claro que há uma tradição de desenho que eu me insiro e que me interessa, mas há muitas outras coisas que, para trabalhar que, e maneiras de pensar o trabalho que vão para além do sentido estreito do desenho. Estrito e estreito. E pronto, estas foram... estamos aqui. Portanto, isto é uma apresentação de vários trabalhos meus, fotografados com uma grande proximidade e vão mostrando a maneira como eu transfiro as imagens para outra materialidade. Este nosso encontro tem o título de Todas as imagens são transferências. Para mim são. O título é um bocadinho que podia ser Para mim todas as imagens são transferências, mas é... A questão da originalidade da obra de arte, para mim, é importante. E que ao falar da transferência de uma imagem, estamos a referir que a imagem tem uma matriz, terá antecedentes, e é sempre em cima de imagens que nós conhecemos e que reconhecemos depois nos trabalhos que eu faço, que eu tento construir o trabalho e propor o trabalho a ser visto. Estas foram outras soluções materiais para outras imagens, que neste momento nós não estamos a ver quais são as imagens. Todas elas têm um assunto, um referente. Às vezes são imagens de espacialidades, são imagens de pessoas, são representações várias que eu decido em que material é que hoje devo agora imprimir. E o termo impressão é um termo próximo da natureza das imagens. Normalmente nós associávamos as imagens serem transferidas para um papel e serem impressas. Estes são outros modos. Este, por acaso, é uma escultura, já não se aplica exatamente a transferência de uma imagem, mas são outros modos de ver imagens que já conhecemos com outra materialidade. E eu acredito que essa materialidade traz novos sentidos ou acentua sentidos que já estavam presentes na nossa relação com estes objetos. Esta apresentação de sequência, quase um slideshow, é feito para ser visto sem haver alguém a tentar fazer um discurso sobre isto. E é mais longo que a minha capacidade de estar aqui. Agora já começo a improvisar sobre isto. Mas estes são trabalhos em alumínio. Eu fazia a partir de jornais, de imagens de pessoas que foram... São imagens muito estragadas pelo processo de impressão offset. E eu passava-as para alumínio. São caras. É um trabalho que está na coleção EDP e muitos destes trabalhos estão aqui a ser mostrados, os pormenores estão na coleção EDP. É uma coleção, muitos destes trabalhos vieram da coleção Pedro Cabrita Reis, que é uma coleção que foi feita quando, no princípio das carreiras dos artistas. São trabalhos, às vezes, quase a seguir a termos estudado ou quando saímos da escola. Eu estudei escultura e estudei desenho ao mesmo tempo. E o estudo da escultura informa um bocado a maneira como eu desenho e a materialidade das imagens, tudo isto é muito importante para eu desenhar. Seria importante começarem a ver os materiais com algum distanciamento uns dos outros, dos materiais nem tanto, porque nós temos aqui dois tipos de materiais. Temos uns desenhos que podem ser dados como finalizados e são obras de arte com únicas e que podem ser entendidas no sentido tradicional de um objeto artístico.
Os outros estão a ser mostrados com a mesma dignidade, mas não são. Eles são papéis químicos negros que são usados no ateliê e na prática de ateliê. Eles são curiosos, formalmente são curiosos e são bastante atraentes. E são também curiosos porque são um processo de inversão dos desenhos para o qual são usados. Os desenhos começam por ser folhas brancas e estes papéis químicos grafitados imprimem linhas negras, servem para imprimir linhas negras nos papéis. Ao acontecer este processo, no papel químico fica registado o vazio do químico da grafite que foi retirada e surgem linhas brancas em ecrãs negros. Este todo é um processo de impressão de várias, de transferência de várias imagens. Não me interessa trabalhar com nem a partir de uma imagem única, nem chegar a um objeto único que eu tento encontrar. É sempre esta profusão e a multiplicação das imagens e essa nossa experiência que é muito próxima, que me interessa. Portanto, todos estes trabalhos e outros que eu tenho feito são saturações de campos a partir de imagens que têm uma temática próxima. Este também me serve como processo de desenho, é um processo de conhecimento também para mim, e penso que a maior parte dos artistas, ou do seu trabalho, é um processo de investigação e de conhecimento que vão construindo nesse processo e vão encontrando e vão voltando a fazer novas perguntas, novas pesquisas. E são estes materiais que aqui estão, contam este processo. E mais uma vez volto a dizer o que ali está, que nós vamos poder ver no ecrã. Eu acho que nós poderíamos mostrar os desenhos. Nós temos um depoimento. Eu convidei para falar sobre estes materiais e sobre este um curador com quem eu já trabalhei, que se chama Sérgio Fazenda Rodrigues, que é um curador que começou na arquitetura e que tem trabalhado bastante, e o trabalho é conhecido, e com quem eu fiz uma exposição na Appleton Square que tinha a ver com a representação de espaços, e não só por isso também, mas pelo prazer e a qualidade do trabalho do Sérgio. Eu convidei o Sérgio para estar presente, hoje não é possível, mas nós temos um depoimento do Sérgio sobre estes materiais e sobre o meu processo de trabalho. Se pudéssemos passar agora o Sérgio, seria importante. E cá está o Sérgio. Estar hoje presente, mas, no entanto, esta possibilidade de falar sobre o trabalho do Pedro e sobre esta questão destes elementos enquanto registros de transferência e ferramentas de trabalho. E, na verdade, penso que o grande interesse que eles têm, um dos grandes interesses que eles têm, é precisamente espelharem um processo de trabalho, que é simultaneamente um raciocínio e uma procura. E, nesse sentido, eles não funcionam como um desenho entendido enquanto obra de arte, diria como o resto da sua produção, mas funcionam sim como ferramentas de um processo que, curiosamente, complementam ou estão num registro quase complementar, é a palavra, do que são depois os desenhos finais. Isto porque também estes operam da mesma forma num processo de saturação da imagem e, curiosamente, toda a sobreposição que vai acontecendo surge numa lógica em que o desenho que é inscrito
responde simultaneamente a uma espécie de subtração. Isto porque estamos a falar de papel químico, e este papel químico, quando se desenha sobre ele, na verdade está-se a retirar a matéria de que esse próprio papel é composto. E quando isso acontece, o que fica é uma inscrição, mas é uma inscrição que, na verdade, é uma subtração do material que compõe a folha. E, nesse sentido, é curioso porque, olhando para eles enquanto registro de um processo, enquanto ferramenta, enquanto material que auxilia a desenvolver um processo de trabalho, esta própria lógica de saturar, de pôr, subtrair e pensar simultaneamente ao mesmo tempo, é aquilo que acaba por os caracterizar. E é, sobretudo, muito curioso porque é um processo, ou eles espelham um processo de trabalho, que é qualquer coisa que parte de um referente, ou seja, parte de uma imagem, mas, na verdade, não é um referente único, não é, nem é uma imagem única. É uma sobreposição de várias imagens que funcionam numa lógica de repetição, que se vão adicionando e que, curiosamente, à medida que se vão adicionando, vão se subtraindo à matéria de base, mas que se vão sobrepondo, e que, à medida que se vão encontrando neste registro, vão simultaneamente saturando, camuflando e, ao mesmo tempo, funcionam como ferramenta para desvendar. Portanto, há esta dicotomia, que é sempre muito presente no trabalho do Pedro, e que, curiosamente, nestes desenhos, nestes elementos, que, na verdade, são ferramentas num processo, não os chamaria desenho no sentido tradicional do que é entendido enquanto desenho como obra de arte, são ferramentas num processo de trabalho. Mas refletem este mesmo pensamento, que é de simultaneamente densificar para procurar encontrar, mas, ao mesmo tempo que se procura encontrar, há qualquer coisa que se procura camuflar. E todo este movimento entre revelar, ocultar, apresentar, esconder, saturar, retirar, adicionar, sobrepor, etc., na verdade, identifica aquilo que é um pensamento em ação, e nesse sentido estes registros são um espelho muito claro dessa ideia, de um pensamento que está em desenvolvimento, que está em ação, e na verdade são um meio para chegar a um fim. Portanto, são um processo de transferência e reinvenção simultaneamente de tudo isso. Gostava de agradecer ao Sérgio a disponibilidade que ele teve para nos proporcionar este depoimento. E até a maneira como o Sérgio falou destes desenhos é muito próxima da maneira como eu desenho. Eu vou fazendo, vou repetindo, vou andando atrás de uma ideia. Este não é um processo de clareza, nem pretende ser. E à volta deste processo que o Sérgio esteve a falar, que eu gostava de falar com vocês. E a sessão foi pensada para haver perguntas, haver participação, estaríamos todos à volta de uma mesa a conversar e com proximidade. Portanto, eu acho que esta era uma altura interessante para eu começar a ouvir a vossa opinião e a ter algum feedback, porque eu não pensei isto como um texto que eu vinha dizer e que tinha uma... Não é nada disso, portanto... Gostava de vos ouvir. Sim, eu tenho uma pergunta. Acho que
É muito interessante podermos ver, não é, como tudo é feito, não é? Vermos este lado B dos desenhos, este negativo, de certa forma, também, antes de mostrar-nos não é, o que está entre nós e aquela parede, não é, todo o trabalho que foi, todo o trabalho e todo o processo que é extenuante e sucessivo e acumulativo de rasurar, de colocar, não é, como o Sérgio também estava a referir. E acho que uma das curiosidades que foi logo uma das perguntas que me veio logo à cabeça foi que espaços são estes, porque são espaços, não é, que nós vemos que têm imagens. O desenho é uma imagem, mas é uma imagem que traz com ela outras imagens, mas essas imagens são apagadas, não é? nós vemos muitas molduras, vemos muitos espaços onde deveriam viver imagens, não é? Temos muitos fantasmas. Portanto, estes espaços fantasmas também eles contêm imagens fantasmas. E nós estamos aqui também a ver uma espécie de desenhos fantasmas. Não é? Portanto, há aqui uma série de enigmas, não é? que tu conhecerás, não é? E que para nós não são desvelados, mas esta questão, por exemplo, de isto ser só, não, é só um espaço, quando nós vemos um desenho estamos a ver vários espaços do mesmo espaço expositivo, ou tu misturas e vais sentindo e vais sobrepondo imagens a... Eu misturo vários espaços. Eu nunca apresento um espaço de vários pontos de vista ou em vários momentos. Não são vários tempos do mesmo espaço e nem são vistas de diversas vistas do mesmo espaço. O assunto destes desenhos são os espaços de apresentação de arte, nomeadamente o modelo de cubo branco designado por White Cube, e que é um paradigma de apresentação que nos acompanhou nos últimas umas grandes, largas dezenas de anos, e que se tornou uma convenção que as artes plásticas, eram, as obras de arte eram apresentadas em espaços neutros, brancos, e isto tem pano para mangas. E esse assunto interessa-me. Interessa-me a experiência que é quase banalizada, anónima, dos espaços de museus e galerias. Eu não os apresento aqui como espaço, como lugares. Eu apresento-os descaracterizados, eu apresento-os como não lugares, que são espaços que sem identidade própria. São apenas repetições de modelos e são espaços que são vividos de forma vulgarizada e que nós conhecemos, damos por apreendidos antes mesmo de os vivenciar, e muitas vezes raramente trazem-nos novidade e trazem-nos um processo de conhecimento. São espaços que nós experimentamos sem ter intimidade com eles, e é essa experiência que banalizada, padronizada, de espaços artísticos que eu trago aqui para estes desenhos. Estes desenhos são mais pequenos do que eu normalmente o formato. Eu trouxe um formato que era possível mostrar. Eles muitas vezes são mostrados em instalações que elas próprias são uma experiência espaciais, e isso interessa-me imenso. É por aí que eu começo o trabalho. Estes, curiosamente, ao contrário das outras pessoas, outros artistas que normalmente fazem trabalhos com menor escala para fazer experiências, eu faço ao contrário. Eu as minhas experiências faço com escalas maiores, com medidas de desenho maiores, e no fim quase que consigo fazer desenhos mais pequenos. Não é que seja esse o objetivo, faz parte da minha pesquisa com as imagens lá no ateliê. Eu gosto de estar estar ocupado, é uma forma de pensar no ateliê, não é meramente uma forma de ocupar o tempo, não é não é estéril, e o trabalho de ateliê implica estar a fazer o trabalho e a pensá-lo e a encontrar novos caminhos, soluções, e às vezes os desenhos mesmo destas dimensões mais pequenas são isso mesmo, são tempo de ateliê.
Estes espaços são espaços de arte, são museus, são galerias. Alguns são tiradas por mim as fotografias de base do desenho e fui eu que lá estive e que tomei conhecimento. Outras não, são imagens da internet. Eu uniformizo isto tudo. Acho que as duas têm as mesmas características, a mesma banalidade, o mesmo modelo que nos é proposto, imposto. E são esses espaços, portanto, as obras de arte que estavam expostas muitas vezes são bidimensionais, até porque o desenho é bidimensional, é mais fácil resolver o que é a tridimensionalidade. Eu quero reservá-la para os espaços, muitas vezes estes são espaços que mostram objetos bidimensionais. Pinturas, desenhos, fotografias, pode ser muita coisa. E eu oblitro e anulo essas. A nossa relação com esses objetos que estão a ser expostos com obras de arte específicas. Eu retiro esse acesso às obras de arte que especificamente estavam aqui expostas e é isso que me interessa. O que me interessa é a experiência e é uma experiência que é repetida e é muito repetitiva, é banalizada. Nós temos, às vezes, ao atravessar um museu que são espaços que se sucedem de forma mais ou menos regular. Outros museus parecem que são parte daquele museu, mostram obras de arte parecidas. Estamos sempre dentro de um modelo. É desse modelo de apresentação das obras de arte que nós designamos por cubo branco e espaço expositivo, que tem toda uma história que esta conversa é mais informal, não acho que seja, mas que todos nós conhecemos um pouco, ou conhecemos muito, ou conhecemos de formas diferentes. E é essa, são esses espaços que eu trago aqui para os meus desenhos. E esta é a altura em que outras pessoas, para além de mim, falam. Desculpa. Queria perguntar se podias, se há aqui uma relação muito próxima com a arquitetura ou... Não é este, nós entrarmos em multicamadas de espaços, não é? E nestas perspectivas, e de alguma forma faz-me lembrar também até a dimensão dos próprios desenhos e estas transferências, não é? Do rigor e de alguns dos desenhos de arquitetura. Então, se podias explicar um bocadinho mais desta tua relação, se há uma relação ou não aqui intencional com a arquitetura dos espaços e como é que passas isso para o desenho? Ah, é o assunto. Primeiro, isto são representação de espaços arquitetónicos. São espaços e eles são construídos pelo homem e são, portanto, espaços arquitetónicos e são interiores de edifícios. Portanto, estamos no campo da arquitetura. Isso não há dúvida nisso e nem é uma... O desenho de arquitetura sempre foi um desenho que eu conheço e que sempre me achei atraente e que me seduz... E por isso também trouxe os papéis químicos, que fazem lembrar as antigas cópias de arquitetura, que muitas vezes eram feitas em papéis que depois eram expostos à luz e eram azuis com linhas brancas ou amareladas. Então nem sempre corria bem, mas era suposto ser branco. E, portanto, estes desenhos vêm dessa... são transferidos dessa memória e vêm dentro dessa tradição da representação dos espaços pela arquitetura, portanto, do desenho técnico, e eles tentam ser rigorosos. Eu perco o rigor, tento ter uma experiência emocional e menos rigorosa pela exaustão e pelo tempo que eu passo a desenhar. Mas eles são sempre partem de uma atitude rigorosa e daí a proximidade ao desenho técnico. Acho eu, haverá outras. Esta é uma forma de eu falar neles agora, se calhar. E portanto, eles têm realmente, não só representam espaços, e estamos a falar de arquitetura, como eles têm uma relação muito formal com o desenho técnico. E principalmente até os papéis químicos que hoje trouxe, que são elementos do processo de trabalho do ateliê. Boa tarde. Boa tarde.
Em primeiro lugar, parabéns, Pedro. Eu não conhecia tão de perto o processo de trabalho e também porque estou relacionada com a arquitetura, devo-lhe dizer que entre todo este rigor, mas depois também a subtileza de alguns atos mais informais que tem nos seus desenhos, que eles me atraem bastante. Mais do que uma pergunta, eu queria sobretudo fazer uma observação. Eu, quando me deparei com este positivo e negativo, veio-me à memória uma conversa que tive há muitos anos atrás com o arquiteto Manuel Aires Mateus, em que ele dizia que o cliente de excelência ainda nunca lhe tinha chegado, porque ele gostaria muito de um dia ter a possibilidade de, em vez de ter um vazio e construir nesse vazio, que no fundo é quando nós olhamos para a folha de papel em branco e estamos a preenchê-la com esses traços negros, não é? Que ele gostava que um dia lhe permitissem ele estar num monolito de pedra e ir escavando o espaço nessa pedra e encontrando luz e habitabilidade. Claro que quando nós olhamos para os desenhos que estão no papel branco e quando olhamos para os que estão no químico, vemos essa ideia de positivo e de negativo. Mas isto para dizer que quando olho para estes desenhos, mais do que só a representação de espaço, eu olho também para eles como a construção de espaço. E porquê? Porque no próprio desenho nós temos essa ideia de soma e de subtração, que o Fazenda falava e bem, não é? No depoimento que deixou aqui, mas neste sentido que nós temos um vazio que é preenchido, mas depois há necessidade de, a partir do momento que ele está preenchido, ir retirar outra vez matéria, ir retirar de novo espaço para um novo espaço ser encontrado. E, portanto, de facto, o Pedro diz que veio também da escultura e não só do desenho, mas acho que este é um ato muito de construção, de esculpir, de criar espaço e de nós quase podermos habitar esses desenhos. Não é uma pergunta, é um comentário ao que eu gostava de ver também uma reação sua. Tenho duas reações. Uma é que realmente eu tento, falando um bocadinho da parte técnica, estes desenhos, e agora os desenhos e não os materiais, que aqui são apresentados com a mesma dignidade dos desenhos e estão um bocado esterilizados, porque eles são de ateliê e são objetos que estão lá no ateliê e são muito mais frágeis e são de trabalho e são para serem manuseados e usados no bom sentido. Este, se eu tenho um papel branco e eu não acredito neste campo virgem para trabalhar, e porque achar que não é a folha branca com a qual eu começo, é um bocadinho como um monolito de pedra, vamos chamar a pedra como metáfora para outras coisas. Eu gosto de partir de um campo visual saturado, e se fosse uma folha branca, eu gostaria mais de falar em white noise, que é aquele ruído da imensidão das imagens quando elas se anulam umas às outras, ou quando nós não conseguimos sintonizar um ecrã que se pretende que transmita uma determinada frequência. Eu acho que a ideia do ruído branco, que em inglês é white noise, que é mais fácil do que ruído branco, não sei se é a mesma coisa do white noise, não é uma tradução um bocadinho selvagem, mas eu interessa-me começar por aí. Também não me interessa começar com um campo virgem e ter a responsabilidade de uma afirmação única e que tenha a importância de que se faz numa folha branca e com a certeza de que todas as certezas do mundo são aquela certeza naquele momento. Não é esse o meu ponto de partida. Eu até tenho uma grande dificuldade em tomar decisões de importância dos objetos com que vou trazer para o meu trabalho. Os assuntos, as imagens, que objeto é que eu vou trabalhar. Eu não acho que elas não nos aparecem com essa hierarquia de importância, não é assim tão óbvia. Também não quer trazer essa nenhuma verdade que traga uma hierarquia para um objeto que eu escolho trabalhar. E, portanto, eu gosto mais da ideia de trabalhar a partir de uma massa que é quase infinita de coisas e que será o tal monolito, e que é um ecrã saturado, seja pela repetição das imagens, e é em cima disso que eu gosto de trabalhar. Peço desculpa. Portanto, acho que foi um bocadinho ao encontro. E estes papéis, voltando à parte técnica, eu pinto os papéis de negro,
E logo a primeira coisa é pintar o papel de negro. Portanto, anulo logo essa condição de espaço virgem e inicial. E a seguir pinto outra vez de branco. É um branco que nem é exatamente branco. Portanto, é uma tinta branca sobre negro, que vai resultar numa experiência de branco. Não é importante se é um verdadeiramente branco. Peço desculpa. A seguir faço os desenhos com o papel químico, que são obrigado. Que são pré-existentes. Portanto, toda essa virgindade já nunca existiu. Os desenhos existem, já os escolhi, são de um arquivo que eu vou construindo, normalmente arquivos diferentes para fases de trabalho diferentes. E em cima disso, a seguir a ter riscado estas folhas, já têm estas camadas todas, eu ainda tento é uma última tentativa de encontrar um espaço que está a ser representado. E há uma última imagem que eu rasgo e que escavo nestas camadas. Respondendo ao comentário, ou ainda ao encontro do documentário, identifico-me com isso. Não tenho interesse, eu não vejo nada o papel como um meio virgem para se trabalhar, em que a pessoa toma uma decisão que assim fundamental e fundamentada e com autoridade. Não é o tipo de não me reconheço essa posição. Pedro, ia-te fazer aquela pergunta do título que escolheste para esta apresentação. É? Todas as imagens são transferências? São todas? Algumas? É um bocadinho o que estava a dizer. Eu parto de uma imagem pré-existente, ou de uma pré-existência à qual eu escolho uma imagem. Eu acho que até o tempo em que vivemos e a maneira como experimentamos o mundo é feita a partir de imagens muito rápidas, muito breves, e a profusão é cada vez mais caleidoscópica. Portanto, não sei se estou a responder à pergunta, perdi-me um bocadinho, mas é isso, todas as imagens são transferências. Interessa-me transferi-las porque são imagens reconhecidas por outras pessoas. Há um lado de reconhecimento social dessa imagem. É essa maneira como elas já operavam me interessa trazer para o meu trabalho. Portanto, estou a transferir para outro suporte material. E também as imagens têm sempre uma matriz anterior, muitas vezes nem sequer é exatamente matriz, porque não é o ponto inicial, não é um ponto inicial. E, portanto, é nessa pré-existência das imagens que eu me interessa, e acho difícil também encontrar imagens sem pré-existências. E o meu trabalho é fazer mais uma transferência, mais uma nesse processo. Na minha cabeça estava a fazer a ligação entre a tua produção artística enquanto no desenho, mas depois automaticamente estava a olhar aqui para a Luísa, que está sentada à minha frente, e de repente pensei, então todas as imagens são transferências. A Luísa também provavelmente tem uma ideia sobre isso, porque a produção dela trabalha numa seção diferente do trabalho com as imagens. Sim, eu acho que às vezes também, como a Luísa, e ser-se fotógrafo, eu às vezes acho que tenho um bocadinho inveja dos fotógrafos, porque já têm essa transferência isto é uma ideia muito simplista muito simples e muito pobre, mas é muito aos fotógrafos já foi dada já o trabalho está adiantado, as decisões, porque captam imagens da realidade, ou mais ou menos do trabalho de Luísa, são imagens de uma realidade que tu encontras, fotografas,
e transferes para um meio que a fotografia te dá sentido, não é? Porque sendo fotógrafa. Para mim não é... Eu uso um bocadinho a desculpa de desenhar para poder ter o mesmo processo de trabalho. Mas eu acho que gostava imenso, como eu faço, eu reúno imagens e vou reunindo imagens diversas, eu adoraria ser fotógrafo. Elas é que são muito más enquanto trabalho de fotógrafo. Aquilo é realmente... Não, precisam mesmo de ser trabalhadas em cima. Porque como fotógrafo não, o desastre já aconteceu, nem sequer é iminente, já estava. Portanto, eu sinto muito na maneira como eu recolho imagens, seja de onde for, e as fotografo, eu tenho que ter normalmente uma câmara fotográfica, o telemóvel é um acessório importante e facilitador para captar imagens em todo o lado. Às vezes até capto imagens de imagens, adoraria ser fotógrafo porque o raciocínio está próximo. Ou pronto, eu gostaria de ser um bom fotógrafo, como a Luísa, porque eu seria um mau fotógrafo, eu sou de certeza, mas eu tento usar a fotografia um bocadinho como os fotógrafos fazem. Captam uma realidade e transferem-na para outro meio, nesse sentido. Se calhar isso também tem a ver com a tua postura em relação à fotografia, não é? Porque tu já, à partida, ela faz parte do teu processo, mas já sabes que a vais utilizar como base de trabalho. Sim. E por isso também já tens esse outro olhar sobre ela, já sabes que vais trabalhar sobre ela e, portanto, olhas para ela como uma espécie de primeira transparência que depois vai ser trabalhada e retrabalhada e retrabalhada. Sim. Embora há momentos em que eu gostaria que ficasse por ali e fossem boas fotografias, e isto tinha, mas não acontece. Não. Eu gostaria de ouvir a Luísa também. Passem à Luísa, porque temos a... Tu não precisas de boas fotografias para fazer o que fazes. Porque tu, no fundo, vais buscar a essência de... É preciso tirar isto? Não te ouço. Estava a ouvir mal. Desculpa. Ai, eu adoro tirar isto. Eu estou a dizer que tu não precisas de boas fotografias para fazer o que fazes, porque Sim. tu tiras a essência, que é as linhas, é o espaço, nós sentimos. Eu sinto uma multiplicação do, nem que seja do mesmo espaço, porque cada um de nós faz uma leitura do trabalho do outro, não é? Com as referências também que eu tenho. E eu vejo sempre ali uma espacialidade. Uma profusão de especialidades e quase às vezes parece uma repetição do mesmo espaço. Tu há pouco disseste que até não é. Em muitos. Sim, são espaços diferentes. São... Sim, mas, não. Estou a dizer em alguns dos teus desenhos. Sim. Alguns são. Alguns dos que até passaram ali. Ah, e a repetição do mesmo imagem aparece em vários. Sim. O interesse é falar desta. De outras coisas e não da individualidade desta imagem, de algum objeto, não individualizo nada, portanto posso repetir as vezes que forem interessantes para mim nesta pesquisa. Não. Uma ênfase ao espaço, não é? Sim, eu gosto imenso de arquitetura, de espaço, é uma forma de chegar às coisas, às vezes os espaços em que elas estão, a maneira como se criaram espaços para determinadas situações em determinadas alturas, isso quer dizer coisas diferentes, portanto é um ponto de interesse que eu tenho para chegar a... Mas as minhas fotografias são meramente meios de trabalho e ficam por aí, nunca têm outras qualidades, são, mas gostava de ser fotógrafo e poder e até fazer, tenho inveja não poder desenhar como alguns fotógrafos fotografam, que têm todos os assuntos são possíveis e têm uma diversidade de assuntos representados enorme. Eu não consigo fazer com essa imediatez e leveza e qualidade. Mas gostaria imenso, acho sempre que todos os assuntos dão desenhos e são possíveis. E eu adorava saber desenhar. Exato.
volto a fazer um comentário e não uma pergunta. Mas, provocado por o Pedro estar a dizer que gostava de, porventura, saber fotografar bem, ou que tem alguma inveja dos fotógrafos, no sentido irónico, obviamente, também. E de agora, pegando também no que a Luísa estava a falar, há uns anos atrás, numa das últimas edições do extinto prémio Novo Banco Foto, lembro-me que houve uma artista do Brasil, a Sofia Borges, fotógrafa, não é? Em que questionava com a sua fotografia o que era a fotografia. E dizia que estava um bocadinho, lembro-me destas palavras dela, ao dizer que estava cansada quando as pessoas olhavam para uma fotografia de uma bola e diziam, olha uma bola. E ela dizia, como uma bola? Aquilo não é uma bola. E as pessoas diziam, ah, pois não, tens razão, desculpa, é a representação da bola. E ela dizia, não, não é a representação da bola, porque eu não desenhei a bola, eu não pintei a bola. E as pessoas ficavam baralhadas, diziam, então, não é a bola, não é a representação da bola, o que é? E ela dizia, é a fotografia. Ou seja, como se a fotografia estivesse num patamar intermédio entre o objeto e a representação do objeto. E, na verdade, há pouco, tanto no discurso do Pedro, como depois no depoimento do Fazenda, sentiu-se aquele degrau, também intermédio, de quando se estava a afirmar que o campo de trabalho do Pedro é o desenho, no sentido de não ser o desenho tradicional, ou como nós o entendemos classicamente. E, de facto, entre a soma e a subtração, o desenhar e o rasurar, eu gostava de ouvir um bocadinho o Pedro a falar sobre este campo mais expandido em que entende o desenho, não é? Porque nós temos muitos artistas a entender o desenho de maneira diferente. O Pedro Cabrita Reis, quando coloca fios de eletricidade no chão, assume que está a desenhar com eles, apesar de ser com um elemento tridimensional, não é? E, portanto, como é que, entre aquilo que as pessoas normalmente leem, entre o que é representar e o fazer e o que é esses espaços intermédios, onde, na verdade, ou intersticiais, onde o Pedro se situa, como é que olha realmente para todas as possibilidades de desenho? Eu olho para o desenho como as outras expressões das artes plásticas ou das artes. São linguagens que nós podemos usar com uma liberdade que nos últimos anos é uma liberdade quase total. Não é total nas capacidades que cada um tem. Eu não me sinto com uma liberdade total a trabalhar porque eu não tenho a mesma capacidade a fotografar ou a fazer vídeo para a semana, a fazer filmes. Eu não vou fazer isso com a mesma... que não tenho essa capacidade. Não vou chegar como um processo de investigação. Não me parece que seja muito, muito fácil de obter resultados interessantes. E tenho respeito por quem faz outras coisas com qualidades que eu não tenho. E capacidades. Há também capacidades técnicas que nós podemos adquirir. A partir de certa altura também temos um campo em que nós conseguimos trabalhar e afirmar aquilo que vai nos preocupando, podemos nos expressar, é um meio de expressão, enquanto a pessoa perceber que isso é um encontro das suas necessidades de expressão, do seu ponto de partida, e a maior parte, aquilo que nós fazemos é também muito pensado. E para mim o desenho é importante e a prática do desenho, porque é uma forma é um tempo de pensamento para que eu me dedico. Eu, sem a prática de ateliê e sem o desenhar e esse momento para pensar o que estou a fazer, eu não conseguiria dedicar da mesma forma, não conseguiria concentrar. O pensar o trabalho e a obra de arte e o que é muito importante. Portanto, nós podíamos ter para mim é muito importante a prática de ateliê, e eu acredito nas obras de arte como objetos que não se esgotam na contemplação, mas também são objetos para ser vistos e com o tempo e são especiais de alguma forma, e nós temos e pedem-nos intimidade ao serem vistos, de com qualidades que outros objetos não têm, vem numa tradição que é milenar, que não tem, e essa tradição das artes, que foi a pintura, tudo isso interessa-me e acho que não há maneira, não a nego, e portanto interessa-me a obra de arte também por aí. Mas a obra de arte é um processo de pensamento e é a transmissão de um processo de pensamento, portanto podia ser feita de outra forma, não,
e com outros meios, o desenho, e portanto, e o desenho também tem umas margens muito, muito, muito plásticas, no sentido em que não as vamos encontrar. Portanto, cada pessoa vai achando que é, que o que faz é desenho, e outras pessoas vão encontram desenho ali naquele trabalho. E acho que ainda hoje é pertinente de usar o desenho para comunicar. E outras pessoas afirmam sempre que o ponto de partida foi a pintura, e hoje ainda são pintores e dizem isto quando estão a apresentar um filme. Outros continuam a dizer outras coisas, que são escultores e estão a fazer arquitetura. São pontos de partida e são, principalmente são facilitadores de, para mim é um facilitador de trabalho. Se eu lhe chamasse outras coisas, trazia outros problemas que eu tinha que responsabilizar, e assim eu por estes consigo me responsabilizar e trabalhar, e sinto isso como estimulante. Há também um olhar próximo da pintura, o construir imagens em camadas, o tempo que estes desenhos propõem, é um tempo também do ver da pintura, mas mais uma vez eu não sou pintor e também não sou fotógrafo, e é por aí que eu vou trabalhando. Quando fizeste as fotografias das texturas, sim, pois usa-las como fotografias, ou não? Não. Também desenhas, então só não. Estão ali... Este não é... Obrigado, Margarida, pelo convite do Pipe Show, mas o convite não era mostrar uma obra de arte. Era, a partir de uma coleção que tem obras de arte, fazer materiais paralelos que tivessem como pretexto a coleção e as obras de arte da coleção. O meu ponto de vista foi sempre egoísta neste aspecto, portanto eu usei o meu trabalho como ponto de vista da coleção. Também vinha ao encontro dos desejos de quem pensou o programa Pipe Show, era cada artista mostrar de uma forma diferente o seu trabalho. Eu poderia também tinha a liberdade para falar da coleção e do trabalho dos outros, e isso seria o meu trabalho. Não havia problema nenhum nisso, é um raciocínio. Este elemento é um registro que é apresentado numa exposição, não é uma obra de arte. Ao dizer isto, eu não fecho a qualidade do trabalho, mas eu abro as possibilidades para fazer o que eu sentir liberdade de fazer. E neste momento, e ao mostrar no Pipe Show imagens fotográficas, não são fotografias. E assim como outras pessoas olham para a fotografia e dizem esta não é uma bola, estando ali representada uma bola, eu olho para a fotografia e vejo uma folha de papel que se calhar teve tem um químico que a sensibiliza, que teve luz para esse químico ter uma imagem, fixar uma imagem, teve uma ótica que nos permitiu não só captar a imagem, como trazer a imagem para o químico. Portanto, esse processo material para mim é importante. Claro que isso hoje em dia é uma ilusão, a maior parte das fotografias são digitais, haverá um processo ótico no telemóvel, algures, e aquele sensor, e fica por ali, e a seguir temos um processo já de tinta sobre um papel, e é aquela superfície de tinta sobre o papel que nós estamos a ter contacto. Ou então temos a ter contacto com a fotografia pelo ecrã, que já é outra materialidade, mas essa materialidade para mim também é importante. Não e olhar para... Sim. Não sei se tem mais. Tua pergunta? Eu acho que há aqui uma questão que é transversal. Quando vimos as peças da coleção, da Fundação, em alumínio, e de repente vemos aquela escultura
com a acumulação de cabos, e agora estes espaços, há sempre este rasurar da identidade. Não é? Há sempre um esconder ou uma espécie de dissolução da identidade. Há sempre um anonimato associado às imagens que crias. É verdade isto ou não? Tanto nas pessoas, talvez nas masturbações não sejam identificáveis, não é? Para quem as conhecer, não é? Mas não são, não é obliterada, sim, não é essa identidade, a cara, não é? Mas o era, rosto. Mas era. Eles não são retratos. Sim, são figuras. Nós vemos pessoas, vemos figuras, sim, mas não são retratos. E eu nunca fiz retratos. Okay. Fiz sempre imagens de rostos que eram anónimos. Okay. Eram anónimos às vezes porque eu tentava que fossem genéricos, ou eram anónimos porque nós não conhecemos quem são e eu também não dava acesso ao nome da pessoa. Sim. E, portanto, nunca são retratos. Sim. Portanto, esse anonimato interessa-me. Interessa. E talvez me torne anónimo também por aí, mas isso é outro nível de leitura, mas não é uma, e não é um registro de uma da psicologia do indivíduo, nem da minha, mas será, porque não, olhando para o trabalho podemos sempre chegar aí, mas este não é um retrato, não é. Sim, só no sentido de dizer que não estava apagada, não é? Estão lá dois olhos, uma careca ou percebe-se uma, sim, orelha, não é? Não dizemos é a pessoa X, não é? Sim. Sim, mas isso acontece também nas outras figuras de alumínio e acontece, sim, também nestes espaços, não é? Porque, sim, tu tens acesso a eles, mas nós não. E interessa-me bastante o facto de tu muitas vezes fazeres esse rasurar total, uhum, e no outro deixares a transparência, não é? E deixares ver o espaço através daquela imagem que foi semi-trazida de volta, mas ao mesmo tempo... Que já aconteceu no processo de trabalho das imagens. Eu muitas vezes fotografo as imagens ou tenho acesso ou digitalizo e a seguir, ao passá-las por um programa de computador, que é o Photoshop, eu vou apagar, eu vou tirar o acesso a determinadas partes da imagem, vou selecionar e vou, a imagem vai ficando mais pobre. Interessa-me reduzir os elementos dessas imagens e tem a ver com isso. E começa logo na maneira como eu tomo decisões quando estou em frente ao ecrã do computador a trabalhar as maquetes dos desenhos. Eu estou sempre a retirar coisas. É muito raro eu estar a acrescentar, porque isso iria-me levar a tirar mais uma, a fotografar outro objeto. E, portanto, basicamente é sempre... É retirar e tornar-me sintetizar uma determinada imagem de base de trabalho. Olá, Pedro. Olá. Eu reconheço muito um desenho de escultor, eu também sou escultor, embora as pessoas não saibam, e desenho muito assim em preto e branco. Aquilo que eu te queria perguntar é quando é que tu sentes, porque acontece-me também a mim, há uma altura em que eu sinto, ok, vou mudar de tema. Eu não te ouvi bem, Francisco. Há uma altura em que eu sinto, uau, há uma, sim, altura em que eu sinto, vou mudar de tema, há bocado falaste do retrato que não era retrato, a bola que não era bola, e aqui eu acho que temos a ver paisagens que são, e podem não ser paisagens também, embora seja o White Cube. Portanto, a pergunta, porque a mim, quando eu insisto numa imagem, tenho sempre uma sensação, ok, isto tem um limite, há bocado falaste também do white noise. E essas imagens mais escuras são mesmo saturadas, têm mesmo essa situação de white noise e nota-se esse limite, mas depois, quando chegamos aqui, percebemos aberturas, janelas que dizem, ok, estou a ir nesta direção. E a pergunta mesmo é, quando é que tu sentes que vais sair da natureza morta para a paisagem, depois para o retrato, mas dizendo que não é retrato, nem, sim, bola, nem... Nem escultura, nem, ou desenho, ou não fotografia. Portanto, é quando é que tu percebes o princípio e o fim? Há assuntos que eu vou fotografando e tenho atenção, e depois percebo que eles são constantes. E aí vou tendo a atenção para determinadas coisas. Há outros que vêm no seguimento do trabalho que tinha feito, portanto, são pesquisas mais previsíveis, que são... Outros
São objetos que nós encontramos quotidianamente e de forma muito banalizada. E esses vão aparecendo como objetos de trabalho. Eu normalmente estou bastante tempo até escolher um tema, perceber que este tema vai me interessar para trabalhar. E espero que... É muito raro... Por exemplo, agora fotografei pássaros. Quando eu digo agora, foi há um ano e meio. Eu ainda já tinha a ideia de fazer um trabalho com pássaros. Já fiz uns trabalhos pequenos com pássaros. Tive essa ideia há anos. Há um ano e meio fotografei os pássaros. Agora vou mexer neles, nessas fotografias. E se elas resistirem ao tempo e o meu, como me tiver interesse, vai servir de seleção. Há coisas que vão aparecendo como interessantes repetidamente e se há umas que desaparecem. Portanto, há assim um espaço denso, não é? Uma coisa, é como tirar uma fotografia e ela, quando ela é uma Polaroid, demora muito tempo a surgir, não é? Que é um processo interior. Que é mais aparecerem muitas vezes. É uma Polaroid que aparece muitas vezes, aparecem muitas. Okay. Não é exatamente uma imagem com uma grande qualidade e uma grande importância, mas são essas Polaroids. Ainda por cima, hoje o processo de captar a imagem é muito parecido com o da Polaroid que estás a falar. Porque nós, as Polaroids eram fotografias instantâneas, não é? E um processo de impressão instantâneo. Hoje, com o telemóvel, nós captamos em fotografias instantaneamente e temos um ecrã temos a possibilidade de as visualizar instantaneamente e com uma grande qualidade, porque aquela iluminação das fotografias dos telemóveis digitais ganham importância, ganham qualidade da... qualidades formais muito, muito fáceis. Portanto, é o tal da fotografia instantânea que demora muito tempo a aparecer, mas é que isso são muitas fotografias que constroem a mesma imagem, e eu a partir disso vou pensando se é um tema interessante, se é só interessante para mim. Se é só interessante para mim, eu não acho que seja muito, não o traga para o trabalho da teoria. Esse é o meu processo de seleção. Deixo o tempo em cima das ideias que eu tenho para trabalhar. O que é que tu achas aqui que está a acontecer quando tu pensas no White Cube, com estas imagens todas, e quando estamos neste espaço, aqui nesta arquitetura, neste museu? O que é que tu achas que as imagens estão a falar para nós, estão-nos a influenciar? Não é? Nós estamos aqui num White Cube, que é um oval. Portanto, não é um cubo, e tu estás a falar sobre isso nas imagens. A pergunta é um bocado difícil, eu gostava que me fizessem esta pergunta, mas pronto, estou-te a fazer. Eu acho que este espaço é o modelo da apresentação das obras de arte. É sempre um modelo que falha, não é? Não há, porque senão seria um modelo totalitário. E ainda bem que falha. Estes desenhos também não partem de uma certeza desse modelo. Eu estou a pensar sobre esse modelo. É uma investigação que me interessa. É um modelo que eu conheço, experimento muito ao visitar museus, visitar galerias. É uma coisa que eu já parece que estou sempre dentro destes espaços. Este espaço, nós estamos num espaço interessante, porque logo ao princípio questionava as características até a ortogonalidade dos espaços, o espaço cartesiano. Esta sala oval, e assim foi, porque ela nasceu, é uma proposta de uma certa irracionalidade e que nos obriga a usá-lo, a experimentá-lo de formas diferentes. E este momento que nós temos sucede a exposições em que nós vimos objetos tridimensionais a maior parte das vezes, instalações sonoras, que aqui estiveram com a dimensão que a sala sugeria. E hoje temos esta construção, que é um espaço de apresentação
de arte e de pensamento de arte dentro do espaço da apresentação, desconstrói esta arquitetura, repensa, cria novas entradas, que afinal não eram novas porque já lá estavam, não se destrói paredes, redesenha o espaço e propõe-se, que a proposta que eu vejo aqui é que daqui a uns anos nós vamos olhar que daqui nós encontramos soluções diferentes. Peço desculpa. Portanto, eu acho que é essa a esquizofrenia deste... A esquizofrenia usada de uma forma muito, muito livre. Não é um... Não é um, eu não sou um clínico. E há aqui quem saiba disso. Mas este espaço de podemos, de uma forma muito livre, de pouco racional e que tem várias... Tem várias partes. É interessante por isso. Esta é uma proposta para que aqui aconteçam outras coisas, de forma diferente. Não. Mas quando nós pensamos em fazer questões também no desenho, estamos sempre. O desenho começa. Folha branca ou não folha branca, mas há sempre uma questão que está presente e procura uma resposta que não vai existir ou que até pode existir. Existe, pelo menos no meu desenho, existe uma felicidade quando esta resposta acontece e às vezes acontece, muitas vezes acontece. Sim. Se calhar quando há uma representação e a representação acontece e está lá e há um sentimento de... O objeto foi construído, a bola não bola foi construída, a fotografia não, quase objeto ou objeto chegou-se a esse ponto. E há uma noção também de frustração que é construtiva também, há uma frustração construtiva, porque quando se faz uma questão, a questão pode não ter resposta, mas a questão existe. Portanto, acho que a primeira pergunta que eu estava a fazer era, tu sentes que respondeste ou que tiveste uma resposta, mesmo não. A resposta não sendo verbal, e aí podes mudar de pesquisa, de tema, de assunto, de... Também como esta experiência deste museu e deste exercício que estamos aqui a fazer, não é? Há uma questão, nós estamos todos aqui a pensar nessa questão, mas existe também frustração que é construtiva, que é positiva, como tu disseste, usaste palavras que não são bem aquelas palavras, mas este sentimento de frustração de não conseguir, ou melhor, querer, mas não querer... Eu acho que, não te quero interromper, mas eu acho que o que tu falas são experiências que nós temos... Quando achamos que estamos quando nos propomos a trabalhar num ateliê para encontrar uma determinada, para produzir uma determinada obra de arte, esses objetos vão-nos dando um imenso prazer. E cada vez quando nós temos assim percebemos que há ali um encontrado qualquer coisa que não existia e que agora nós demos forma, há ali uma satisfação enorme. A parte da frustração não me preocupa tanto, porque essa satisfação, essa adrenalina pode ser encontrada no dia seguinte, no outro desenho. E vais querer encontrar uma coisa nova para ter essa adrenalina outra vez. E essa satisfação e essa realização. E é sempre no desenho seguinte e no... Depois, se é no seguinte, o anterior... falhou, e aí muitas vezes até essa satisfação vem de trabalhos que não, que no dia seguinte, quando voltamos ao ateliê, não tem qualidade nenhuma, aquilo era, mas que nos satisfizeram imenso. Há outros que nos satisfizeram uma vez e nós conseguimos dar satisfação aos outros, ou gostávamos de os partilhá-los, e essa, mas já não é bem satisfação. A satisfação que eu penso que estás a falar é de quem queria uma, dar forma a uma coisa... Não existia. Eu, por exemplo, testo o microfone. E acho que toda a gente me ouve se eu não usar o microfone. Ah, ok, pronto.
Eu não gosto muito de tecnologia, prefiro não usar tecnologia. E a frustração não é bem frustração, a frustração é uma possibilidade de fazer uma pergunta e essa pergunta não vai ser respondida. Pronto. Mas esse é o ponto de partida. Sim. Não Sim. há. Sim. Portanto, não é uma frustração. É uma não, isto não precisa ter uma resposta. Sim. Isto está a acontecer e pronto. Sim. Mas ao mesmo tempo. É também este ponto que te faz escolher o que é que vais representar e qual é que é a ferramenta que vais usar também. Bom, não sei se foi uma pergunta, mas agora não quero falar mais. Sim. Acho que nos estão a pedir para que o tempo está a chegar ao fim, não é? Então, não quer ser, para não serem vocês a dizer isso, vou ser uma. É, estamos a chegar Eu acho que estou fim. A sentir a ansiedade da parte da equipa, mas eu... Vai fechar hoje, mas não fecha para sempre. Não fecha para Portanto, sempre, amanhã abrimos. Fica o convite. Fica o convite e o imenso agradecimento de teres vindo. Oh, eu que agradeço. Da tua imensa disponibilidade de teres vindo ao museu, trazer as tuas coisas, a disponibilidade para vires falar, mostrar tudo aquilo que faz parte de ti. Muito obrigada e até breve. Obrigado. Obrigado.